Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Cosmoteer. Galera, dessa vez a gente vai testar então a composição completa, não apenas a navezinha aqui, que né, fica um pouquinho chuleta, mas tá bonita. Pelo menos tá no formatinho certinho, tá fazendo parte da coleção. Galera, eu vou deixar também na descrição o link pra baixar todas as naves, incluindo esses últimos designs aí que nós fizemos. Então, se vocês tiverem interesse, só baixar ali, beleza? Então, vamos testar. O certo era ter 10 dessa, mas... é, né? Então a gente vai ter 4 dessas aqui pra testar, até porque vai vir uma zona muito grande com um monte. E, sinceramente, também não tem uma frota inimiga para ir contra, né? Eu vou primeiro fazer o teste contra aqueles fraquinhos que a gente fez. Fraquinho não, né? Aqueles caras que deram pau na gente. Vamos lá. Eu voltei no save, lógico, pra não perder dinheiro, porque senão a gente vai ter que ficar farmando. E a gente não, a gente quer, já farmou. Agora a gente tá querendo é ver a zoeira em ação. Vou aumentar aqui a velocidade. Não tô sentindo nenhum lag de ver os negócios, né? Vamos dar um engage e vamos lá para a estrelinha. Então a gente vai fazer o seguinte. A nave maior, a Infinity, vai na frente. E... vamos, peraí. Ô, meu saco. Vai o meu ovo, né? Vai tudo mesmo, de uma vez mesmo. Porque o inimigo não perdoou. Ai, caramba. Bom, míssil não falta aqui, né? Eita, nós. Agora os canhões atirando. Ou não. É, meio que despedaçou ali tudo. Nem vi o que que pegou, né? Quase não deu dano. É, foi míssil demais na cabeça do bicho. Tá, vamos fazer a formação direito. Deixa eu... ah, esses bichos não querem tá de brincadeira, né? Vamos lá, então, bater neles de qualquer jeito. Vamos lá. Deixa assim, porque é mais bonito de ver. Sem abrir... ah, se matando. Não! Será que dá dano? Acho que não, né? Eita, preula! Vai explodir perto, sai de perto! Tá pronto, os mísseis tá doidão, não sabe nem como que vai, mas olha. Mano do céu. Caramba. Vai, vamos fazer então um negócio aqui, ó. Fazer tipo uma formaçãozinha, mais ou menos. E aí a gente vai pra cima todos juntos. Vou dar um reparo aqui. É, não... tá lucrativo, viu? Tá lucrativo lutar contra esses carinha aqui. Beleza, vamos chegar aqui na frente. Ai, meu saco. É a nave Cosmoteer, tá? A gente vai fazer assim, meio de qualquer jeito. E vamos fazer meia velocidade. Que eu quero ver isso acontecendo. Mano, olha só. Que da hora. Navezinha, acho que vão... nem sei se elas vão conseguir chegar a tempo, hein? Deixa eu pegar, ver esse carinha aqui. Falar pra ele vir assim, ó. Ó o canhãozão lá. Canhãozão lá, atira. Ó, já tá depenando a nave inimiga. Ó, o canhãozão já deu um tiro ali, mas, né, ele é meio lerdo. Então ele tem que meio que adivinhar onde o inimigo vai estar. E realmente conseguiu, hein? Boa, canhão. Muito boa. Ó o canhãozão lá, os quatro canhãozão. Pum. Boa, boa, boa. Nossa, cara, é muito míssil. Bom dessas navinhas, né, que elas, tipo, elas não estão com nada. Mas se o inimigo estiver atirando nessa aqui, elas têm poder de fogo. Pro tamanho delas, a quantidade de míssil que elas soltam é... muito boa. Muito boa, né? A quantidade é muito boa, né? Então, conjugar esse poder direito. Deixa eu ver. Danos mínimos aí em cada uma das batalhas. Vamos tentar um grandão aqui? Vamos lá, vamos ver o que, que vai acontecer. Aumentar velô. Deixa eles... tá todo mundo virando pra frente? Tá, né? Tudo certinho. Vamos lá, engage. Muita calma nessa hora, senão os inimigos vão vir pra cima. Tá, eu quero deixar... o maior aqui, um pouco na frente. E vocês aqui, meio de lado. E aí dá mais tempo pra gente... pra chegar todo mundo. Peraí. Tá assustando. Cuidado, ele tá meio que pensando no inimigo, não, naquele carinha ali. Pra não bater um no outro. Você viu que ele foi meio por cima, já que ele tá vindo na direção. Beleza. Já vai mandando pra lá. Pode ligar essas turbinas aí, que elas servam pra alguma coisa. Tá, Twin Cruiser. Vamos lá pegar o Twin Cruiser. E aí? Deixa eu ver. Posso pegar esse cara. Fala pra vir aqui. Aqui. E ó. E aqui, vamos baixar a velocidade. E ver isso aqui, né? A maravilha acontecendo em tempo irreal. Tá, vixe. Tá virando tudo, hein? Peraí. Será que eu consigo manter mais distância e virar um pouco? Isso aqui vai doer.
Olha, bateu com tudo aqui. Quer dizer, vai doer os dois, né? Mas eu tô com medo que ele perfure aqui. Ó, o escudinho ali desligou já. Boa, boa. De lado é bom, de lado é muito bom. E agora tem outros escudos. Beleza. E agora acho que já vai ter dado tempo de carregar. Até ele virar de volta, os escudos vão estar ativos. E aí é só ir lá. Beleza. E ó, cercando geral. Opa, levando uns tiros ali. Mas o escudo tá ligado. Vai pra trás, fião. Você tá fazendo doidão aí. Deixa eu ver se eu consigo acertar esse aqui. Aqui, ó. Você, sei lá, acerta ali. Boa. Essa explosão acho que deve ter causado dano em você, hein. Inclusive, vamos afastar um pouco. Vocês estão muito propensos a levar dano. Inclusive, olha lá, tem um reator aqui. Se isso aqui explodir, vai dar dano nele, com certeza. Vamos ver, vamos ver. Ou faz assim. Tem também uma alternativa válida. E aí ele já aproveita a direção, né? Só vai, cara. Só sobe. Tá limpando? Tá. Falta esse maluco aqui. Pum, target defeated. Explosão. Até que não deu um dano muito grande. Quanto que eu... Vai ser 22k. Em frota, hein, né? Informação e tal. Por enquanto tá legal. O Twin Cruiser que tinha dado um pouco mais de trabalho, não lembro. Vamos lá, pega esses caras aqui. Deixa eles fazerem... Ó, tá vendo? Um desviando do outro, que da hora. Vamos deixar eles fazerem a formaçãozinha ali. Inclusive... Opa, opa. Opa. Será que vai vir ou não vai vir? Ó, vou mandar pra lá, mas mantendo a distância. Isso aqui é uma nave de longo alcance. Certo? Vocês já podem vir pra cá, que vocês estão meio longe. Até conseguir chegar vai demorar. Vamos ver se ele consegue vir por ali. E você? Opa. Por aqui, né? Seria legal, na verdade, manter também uma distância. Porque, né, as navezinhas aqui também têm um sistema de armas de longuíssimo alcance. Pera aí, você... É, os dois estão ali num alcance legal. Começar aqui. Opa. Deixa eu clicar aqui. Aí. E um pouco mais longe. Certo? Você também um pouco mais longe, mais distante. É, não. Você veio muito precoce, meu filho. Tá, isso é um certo. Mano, esse cara já era. Esse cara já era. Só se ele aproveitar a velocidade e continuar. Olha lá, deu uma desviada aí dos canhões. Aí tá vindo os outros. Ah, exagerei no negócio. Bom, tá todo mundo atirando por trás dos Cerberus, então deixa eles lá. Vai correndo, vai correndo, vai correndo e atirando. Esquiva, esquiva. Droga, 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 droga. Esquiva. Não, não vai dar mais. Quebrou ali tudo atrás. É. Tivemos uma baixa. Tivemos uma baixa meio feliz. Vocês, recuem se puder. Ó, o inimigo já tá vindo. Bom, bom, bom. Conseguiu causar algum dano nele? Não, né? Nem passou dos escudos. Quer dizer, algum dano causou, né? Talvez o fogo, talvez, faça algum estrago, sei lá. Mas sim, vocês têm que vazar e você tá muito lerdo, meu filho. Liga essa pudega aí e vai com tudo. Droga. Pronto. Ó, é... Eu acho que o que estragou ele ali foi o encontro com as outras naves, tá vendo? Essa desviadinha que ele dá uma freada. Isso aí eu acho que tá zoando aí o pathfinding dele. Ele tava com medo de bater nas outras naves e ficou freando, freando, freando e demorou 2 anos pra chegar. Opa! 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 Lá! Preparando aí, ó. Vai atirando enquanto der. Nossa, a quantidade de canhão que esse bagulho atira. Pera aí, pera aí. Será que consigo dar uma virada? Vamos dar uma virada pra ver se melhora aqui um pouco. Segurar o dano. Segura o dano. Segura o dano de lado. De lado tem armadura e tal. A frente já foi muito maltratada. Isso, isso. Tá dividindo bastante os lasers. Ó. Enquanto isso, vai recarregando essa parte de cima aí. Beleza. Acho que já dá pra voltar a ficar de frente. Vamos ver. Consigo atirar aqui? Talvez. Vai lá, canhão. Acerta aí. Acerta aí, filho. Navezinha, certo? Mano, é muito míssil, velho. É muito míssil.
resistindo algum. Não, na verdade tá atirando seus próprios amigos, né? Beleza. Quebra ali o coisa. Se quebrar um dos reatores ali, eu quebro tudo. Beleza, 400 e poucos mil. Em teoria, dá pra pagar o dano que a gente sofreu e comprar outra nave. E eu acho que ainda não sai num preju nessa zoeira. E eu, isso que eu perdi a outra nave por besteira, né? Não precisava ter perdido. Mas com uma frota até que tá legal de jogada, tem que ter um pouco mais de atenção, não é simplesmente mandar bater e ganhar a batalha. Eu gostei bastante. E como eu falei, galera, o link aí pra baixar essas naves, né? As Trident, as naves Star Wars, a Infinity, todas elas vão estar aí no mesmo pacote. É só você instalar ali no... Deixa eu rever onde que fica. Então, está em Documentos, My Games, Cosmoteer, Saved Ships. Lá você vai ver, então, um monte de imagenzinha de nave, né? Que são as suas naves e as naves que já vem no jogo. E aí você pega as imagenzinhas, sim, é uma imagem. O arquivo da nave é uma imagem. Você pega as imagenzinhas que estão aí no pacote.rar e coloca nessa pasta. E aí vocês vão poder comprar normalmente no menu. Beleza, galera? Então, muito obrigado a todos pelas sugestões e tudo mais. E nos vemos aí na próxima ideia que a gente tiver do Cosmoteer. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!